Doutor Felipe, eu escuto muito a expressão morro de ansiedade. Eu acho um exagero, mas me explica, ansiedade pode me matar? Raramente a sua ansiedade vai te trazer um infarto, um derrame, a não ser que você ou alguém que você conheça tenha aí um distúrbio de condução no coração muito forte, ou alguma alteração nas veias, nas artérias aí do seu cérebro, que no momento de grande estresse, de muita ansiedade, aquilo que já não está bem, às vezes pode desestabilizar. E não tá, os transtornos ansiosos não estão entre os que mais levam a pessoa a cometer suicídio, quando a gente compara com transtorno depressivo, com transtorno bipolar, esquizofrenia, entre outros. Mas a sensação de quase morte que alguém tem numa crise de ansiedade ou numa crise de pânico, isso aí é consequência de uma descarga de noradrenalina, que é um neurotransmissor que, quando a pessoa está muito ansiosa, o cérebro não explode, né? Aí o que que ele vai fazer? Ele vai descontar aquela ansiedade, aquele nervo reprimido, pescoço abaixo, podendo dar o quê? Formigamento. Doutor, parece que meu corpo formiga, fica anestesiado, assim como num derrame. Doutor, palpitação, eu tenho dor no peito, às vezes irradia para o braço esquerdo, assim como no infarto. Quer dizer que você vai morrer? Não. Óbvio que o diagnóstico de ansiedade é de exclusão. Primeiro você tem que ir no seu cardiologista, fazer um eletro no seu coração, descartar todas as causas clínicas, orgânicas. Aí, quando for verificado que é um problema de ansiedade, trate. Ela não vai te matar por causa disso, mas é terrível. Doutor, mas a sensação é que eu vou morrer. Isso não te mata, mas você também não vive, né? Porque alguém que fica refém desse tipo de crise, desse medo o tempo todo, evita sair porque tem medo de passar mal se sair. Evita fazer as coisas que gostavam, e não raro, isso vai limitando tanto a vida de um paciente que aí ele começa a desenvolver depois de um tempo um quadro depressivo junto com a ansiedade. Então é muito importante que você trate sim sua ansiedade. Não porque ela vai te matar, e sim porque ela vai fazer com que você não viva plenamente a sua vida. Existe tratamento, você vai retomar o controle aí do teu emocional, da tua emoção, e voltar a ter a condição de sair, se divertir e viver essa vida aí que sim, vale muito a pena ser vivida.